Diretor Geral de Direção Geral de Serviço no Registro Notariado Crisógono da Costa Neto, a tua declaração, né? Relacionou a lamentação presidente do Partido Timor-Forte, PATIFOR, Gregório Saldanha Niamba, Serviço Ministério da Justiça, Direção de Serviço Registro Notariado, ba verificação do documento Partido Político Nian. Crisógono Neto explica cata que baseia ba lei número rua barra rihun rua sanulu resinen, alteração no lei número tolu barra rihun rua hat, quando ba lei Partido Político Nian. E artigo tolo nulo, la fofatim ba Direção Geral, Serviço Registro Notariado, atu halo indeferimento, mai be halo autenticação no verificação dei. Mai be, Tribunal de Recurso maquia competência atu halo deferimento no indeferimento ba Partido Fonsira, o anhira la prensa requisitos legal Partido Político Nian. Preocupação, senhor Presidente Interino PATIFOR, nia kata, nos será la identifica quedas, para fofatim Partido Sira, para Sira bel completo, né? Nelos, mas e lei né do ni e artigo 30 ao se lei o em audia né né dia registro e notariado né a lei da autenticação ou reconhecimento da assinatura das lei lei mas documentos sair da lei mas que seria a tamanha lei lei por exemplo essa documentos partido linha mas estatuto partido linha manual programa denominação e no Partido Ninha, emblema, ou também sigla Partido Ninha, Irene. Homos, cartões be, eleitorais de 20 mil, né? Homos, documentos de Irene, be, Iga, Irene. A minha autenticidade, Irene. Agora, a minha atual verificação identifica Ia, Kala, Ia. A minha velha halo. Indeferimento, lo sabe? Sim. Um label, né? Lá as competências do Ministério da Justiça, nomos Direção Geral do Serviço de Registro Notarial, label, né? Tem ser submetido a Tribunal de Recursos, mas que não vamos, que será a qual é reverificação. Reverificação para documentos cada partido de linha, mas que põe se tribunal decide. Diretor Geral Neha Teten, se ia possibilidade para partido político, neve Tribunal de Recursos indeferiona, bele completa documento importante será ato submete fale ba Direção Geral Serviço Registro Notariado ou de hala autenticação no verificação fon. Antes ne Partido Fon será nebe Tribunal Recurso Indefere, macanesan os verdes de Timor, Partido Fitun, Partido Desenvolvimento Social, KPDS, no Patifor. Quirino dos Santos, ZMN.